machucando! Vai embora! Para! Sai daqui! Não! Para! Achou o que estava procurando? Charles Edmund Garvey. Tem 42 anos e nasceu em Grand Rapids, no Michigan. Sua mãe era prostituta e não conheceu seu pai. Mas o que é isso? Eu sei por que fez isso, Charlie. Sei sobre o rapaz que você amava. Peter. Ele traiu você. Traiu você e você o matou. Sei que não queria fazer isso, Charlie. Que foi um acidente. Ninguém me entendia. Diziam que eu era gay. Eu entendo, Charlie. Entendo perfeitamente. Está lendo minha mente? Sim, estou lendo sua mente. Sei por que teve que fazer todas essas coisas. Agora solte esse ferro, Charlie. Abaixe isso. Vai abaixando. Muito bem. Pode largar este ferro, Charlie. Eu prometo que toda a dor e todo o sofrimento irão desaparecer. Tá bom? Solta esse ferro, Charlie. Anda. Muito bem. Assim. Isso. Muito bem. Não! Sua vagabunda! Seu coração! Está me ouvindo? Vai morrer! Não tem onde se esconder! Me tira daqui! Vou acabar com você! Não tem jeito! Me tira daqui! Ricky! Ele me amarrou! Você está bem? Eu quero ir pra casa! Tá bom, eu sei. Eu vou tirar você daqui. Rick, continua abaixado, tá? Fique bem aí. Vai acabar tudo bem. Eu já volto, tá? Charlie, não faça isso. A polícia vai chegar a qualquer momento. Isso não vai adiantar nada. Solta essa arma, Charlie. Solta essa arma. Eu pensei que tinha dito. Pensei que tinha dito que me entendia. Não consigo. Mas acho. Acho que mentiu também, não é? Charlie, não faça isso. Está na minha cabeça de novo. E não gosto disso.